Arthur da Costa e Silva, nascido em Taquari no dia 3 de outubro de 1889, foi um militar e político brasileiro. Foi o 27º presidente do Brasil, o segundo do período da ditadura militar. Era filho de Aleixo Rocha da Silva e Almerinda Mesquita da Costa e Silva, irmão de Riograndino da Costa e Silva. Nascido em Taquari, no interior do Rio Grande do Sul, Costa e Silva era general do Exército Brasileiro quando assumiu a presidência da República e havia já ocupado o Ministério da Guerra no governo anterior, do Marechal Castelo Branco. Seu governo iniciou a fase mais dura e brutal do regime ditatorial militar, a qual o general Emílio Garrastazu Médici, seu sucessor, deu continuidade. Sob o governo Costa e Silva, foi promulgado o AI-5, que lhe deu poderes para fechar o Congresso Nacional, cassar políticos e institucionalizar a repressão, visto que no seu governo houve um aumento significativo das atividades subversivas. Segundo eles mesmos, essa denominação foi utilizada pelos detentores do poder na época para designar atos de rebeldia ou discordância com o governo ditatorial, como protestos, por exemplo. Essa repressão ocorreu por meios legais e ilegais, como torturas contra a população civil. O governo também foi marcado pelo crescimento de 15,72% do Produto Interno Bruto, média de 7,86%, e 10,68% da renda per capita, média de 5,34%, graças ao Programa de Ação Econômica do Governo, PAEG. Costa e Silva assumiu com a inflação em 25,1% e entregou a 19,31%, período conhecido como Milagre Econômico Brasileiro, que duraria de 1968 até 73. Filho de portugueses, Arthur da Costa e Silva iniciou sua carreira militar ao ingressar no Colégio Militar de Porto Alegre, onde concluiu o curso como primeiro da turma ou aluno comandante. Casou-se com Yolanda Gibson Barbosa, filha de um militar. Em 1918, entrou na Escola Militar de Realengo, Rio de Janeiro, na qual se classificou como terceiro da turma. Aspirante, em 18 de janeiro de 1921, era segundo-tenente em 1922, quando participou da tentativa de levante do 1º Regimento de Infantaria da Vila Militar, a 5 de julho daquele ano. Estagiou nos Estados Unidos, de janeiro a junho de 1944, após ter sido instrutor adjunto de Tática Geral da Escola de Comando e Estado-Maior do Exército. Como coronel, foi adido militar na Argentina, de 1950 a 1952. Chegou ao generalato a 2 de agosto de 1952, e alcançou o último posto, general de exército, em 25 de novembro de 1961. Comandou a 3ª Região Militar, em Porto Alegre, de 1957 a 59, e a 2ª Divisão de Infantaria, em São Paulo, entre 14 de fevereiro de 1959 e 7 de julho de 1961. Comandou ainda o 4º Exército, em Recife, de agosto de 1961 a setembro de 1962, quando passou a chefe do Departamento Geral do Pessoal e depois a chefe do Departamento
de produção e obras. No governo João Goulart, reprimiu com eficiência as manifestações estudantis no Nordeste, mas acabou afastado do comando do 4º Exército. Ao final de 1963, participou ativamente da conspiração que derrubou o presidente da República, João Goulart. Este assumiu a presidência depois da renúncia do presidente Jânio Quadros, do qual era vice-presidente. Os militares acusavam Goulart de estar tramando um golpe de Estado e Costa e Silva acabou por assumir o Ministério da Guerra. Logo depois do golpe de 1964, no dia 31 de março de 1964, e permaneceu ministro da Guerra no governo Castelo Branco, iniciado em 15 de abril de 64. Como ministro da Guerra, tomou a posição de defensor dos interesses da chamada Linha Dura, vertente ultradireita das Forças Armadas, e, com o AI-2, que transferiu a eleição do novo presidente para o Congresso Nacional, impôs-se como candidato à sucessão de Castelo Branco, alijando os militares castelistas. Como o futuro presidente Ernesto Geisel e seu futuro auxiliar Golbery do Couto e Silva, de postos de responsabilidade. A 13 de novembro de 1965, foi agraciado com a Gran Cruz da Ordem Militar de Cristo de Portugal. Durante a campanha para a presidência da República, Costa e Silva escapou por pouco de um atentado no Aeroporto Internacional dos Guararapes, Recife, em 25 de julho de 1966, onde era esperado por cerca de 300 pessoas. O ataque produziu vários mortos e feridos, dentre os quais faleceu o vice-almirante reformado Nelson Gomes Fernandes, ficando conhecido como o Atentado dos Guararapes. Costa e Silva nada sofreu, pois naquele dia seu avião entrou em pane em João Pessoa e ele se dirigiu para Recife de automóvel. No dia de seu aniversário, em 3 de outubro de 1966, Costa e Silva foi eleito presidente da República pelo Congresso Nacional, obtendo 294 votos. Foi candidato único pela Arena. O MDB se absteve de votar. O caráter não democrático da eleição de Costa e Silva se deve não apenas ao fato de ter sido uma eleição indireta, mas também à repressão política que desde 1964 caçou direitos políticos de lideranças e impôs aposentadorias forçadas, demissões sumárias, intervenções em sindicatos, fechamento de órgãos operários, estudantis e acadêmicos, dissolução de partidos políticos e julgamento de civis pela justiça militar. A consequência dessas crescentes restrições aos direitos civis e políticos era uma maioria parlamentar dócil ao regime, que legitimava em eleições indiretas os candidatos a presidente impostos pelos militares. Costa e Silva tomou posse em 15 de março de 1967, em meio a grandes expectativas quanto ao progresso econômico e a redemocratização do país. Nesse mesmo dia, entrou em vigor a Constituição de 1967 e expirou-se o prazo de vigência do Ato Institucional número 2, cujos efeitos foram plenamente protegidos e excluídos de apreciação pelo Poder Judiciário. Extinguiu a Frente Ampla, movimento de oposição que reunia políticos do período pré-64, empreendeu medidas de combate à inflação, revisão da política salarial e ampliação do comércio exterior, iniciou uma reforma administrativa
e expandeu as comunicações. O Brasil passava por uma profunda crise no sistema de transportes, problemática que recebeu atenção em seu governo, ao lado do Plano Nacional da Habitação. Por outro lado, não abordou efetivamente os problemas da educação. A 4 de agosto de 67, foi agraciado com a Gran Cruz da Ordem Militar da Torre e Espada, do Valor, Lealdade e Mérito de Portugal. Politicamente, porém, a situação se tornava mais tensa. Em 26 de junho de 68, membros da Vanguarda Popular Revolucionária, VPR, lançaram um carro-bomba contra o quartel-general do 2º Exército, em São Paulo. Mário Cosel Filho, soldado que era sentinela naquele momento, dirigiu-se ao carro e morreu quando a carga de dinamite explodiu. Foram feridos gravemente outros 6 militares. Ainda em 1968, a morte do estudante secundarista Edson Luiz em um confronto com a polícia provocou a passeata dos 100 mil no Rio de Janeiro. A situação política agravou-se ainda mais em agosto, quando o deputado Márcio Moreira Alves recomendou, num discurso, que as moças se recusassem a dançar com cadetes em protesto contra o regime militar. O governo pediu licença ao Congresso Nacional para processar o deputado, mas o pedido foi negado. Ele então convocou o Conselho de Segurança Nacional e, no dia 13 de dezembro de 1968, editou o AI-5, que lhe dava poderes para fechar o parlamento, caçar políticos e institucionalizar a repressão. Em maio de 1969, Costa e Silva fizeram anunciar a convocação de uma comissão de juristas para elaborar uma reforma política, por meio de emenda constitucional, que incluiria a extinção do AI-5, voltando a ter plena vigência a Constituição de 67, aquela que havia institucionalizado o regime militar e que entrou em vigor no dia da posse de Costa e Silva, 15 de março de 67. Segundo o jornalista Carlos Chagas, Costa e Silva pretendia assinar essa emenda no dia 7 de setembro de 69, presidindo todas as demoradas reuniões dos juristas. Não mais cassações de mandatos, nem recesso do Congresso e das Assembleias, muito menos intervenção nas universidades ou suspensão do habeas corpus. Com a reforma da Constituição, voltaria a prevalecer o Estado de Direito. Se não democratizado, porque as eleições presidenciais continuariam sendo indiretas, pelo menos constitucionalizado, voltaria o país a ser. Entretanto, uma semana antes da data prevista para assinatura da emenda, sofreu um derrame cerebral. Como os militares não desejavam que o vice-presidente Pedro Aleixo, civil, assumisse a presidência, como determinava a Constituição, os ministros da Marinha, do Exército e da Aeronáutica editaram o Ato Institucional número 12, impedindo a posse de Aleixo e estabelecendo a Junta Governativa Provisória, também conhecida como a Segunda Junta Militar, presidida pelo almirante Augusto Rademacher. Costa e Silva morreu poucos meses depois. Foi sepultado no cemitério de São João Batista, do Rio de Janeiro. A emenda constitucional contendo a extinção do AI-5 foi esquecida. Em lugar disso, a Junta Militar outorgou a emenda constitucional número 1, dando nova redação ao texto inicial da Constituição de 67, que destituiu Pedro Aleixo e deu posse ao general Médici. Durante seu governo,
foram criados a Embraer, a Fundação Nacional do Índio, FUNAI, a Financiadora de Estudos e Projetos, FINEP, o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE, a Superintendência de Desenvolvimento do Centro-Oeste, SUDECO, o Movimento Brasileiro de Alfabetização, MOBRAL, a Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, SCT, e o Projeto Rondon. A Rainha Elizabeth II visitou o Brasil no governo de Costa e Silva, sendo a primeira vez que um monarca britânico visitava o Brasil, o que desde então não se repetiu. Costa e Silva faleceu em 17 de dezembro de 1969, devido às consequências do acidente vascular cerebral que sofreu em 31 de agosto. Seu corpo foi sepultado no cemitério São João Batista, no Rio de Janeiro. A 2ª Divisão de Exército, sediada em São Paulo, tem o nome histórico de Divisão Presidente Costa e Silva, em sua homenagem. A ponte Rio-Niterói, que liga os municípios do Rio de Janeiro e de Niterói, começou a ser construída em 1968 e foi finalizada em 1974. Seu nome oficial é Ponte Presidente Costa e Silva, para relembrar o responsável pela assinatura do decreto que autorizou a sua construção. De 1969 a junho de 2016, o famoso Minhocão, Grande Via Expressa, no centro de São Paulo, era conhecido como Elevado Presidente Costa e Silva. Costa e Silva foi homenageado com um busto em Taquari, inaugurado em 1976. Em dezembro de 2014, depois da divulgação do relatório da Comissão Nacional da Verdade, a Prefeitura de Taquari removeu o monumento, afirmando que não havia razão para manter uma homenagem no maior ponto turístico da cidade, para homenagear uma pessoa que cometeu atrocidades e violou direitos humanos. O busto foi transferido para o Museu Costa e Silva. O Elevado Costa e Silva, em São Paulo, também retirou este nome, passando a se chamar Elevado Presidente João Goulart.